Imaginem o melhor filme, com um roteiro bem elaborado, com uma final de muitas emoções. Pois é, assim foram as finais da Copa Vargem-Grandense de Futsal de Base, masculino e feminino. A volta por cima e superação deixou o goleiro Bruno bastante emocionado, fazendo seu treinador sentir orgulho de seu comandado. Primeiramente, agradecer à imprensa, à TV Potência, por estar dando visibilidade ao nosso trabalho. A importância é grande, né? Porque todos os garotos são inseridos no futebol, se inspira nos times profissionais. Então, através do futebol, a gente consegue disciplinar e educar essas crianças, que são os futuros cidadãos de amanhã. E coroando com um título, um grupo, um projeto em si, que passa por bastante dificuldade, né? Bastante barreira, então a gente isso aqui cara, não sei nem, sem palavras, muito importante, adorar um trabalho, muito, muito feliz, Tony. Lembrando que o goleiro saiu bastante emocionado, né? No começo do campeonato, muita gente falava que ele não dava para ele ser goleiro pela estatura física dele, mas hoje ele saiu bastante emocionado, considerado que o melhor goleiro da competição. Isso mostra a volta por cima dele, né? Tony, tu sabe o que é goleiro, tu foi goleiro, tu sabe, né? Não é fácil. Nós da idade adulta, né? A gente, como professor, educador, tem que trabalhar o psicológico, né? E tu sabe, trabalhar o psicológico, tem que trabalhar a parte do fundamento, a parte da técnica, né? A parte física. E realmente ele, nos treinamentos, é um excelente goleiro. Então ele precisava mostrar isso nos jogos, valendo ponto e decisivo. Eu sempre confio nele. Alguns pais questionam, professor, traz o goleiro de fora, porque o regulamento da competição abrangia isso. Só que eu disse, eu confio no meu goleiro, conversei muito com ele, todos os meus atletas, eu tenho que dar um filho pra mim, eu confio no meu goleiro. Então, por isso, ele deu a volta por cima aqui, porque confiança. Você sabe, quando um filho, o pai tem confiança no filho, realmente os filhos correspondem à altura da confiança do pai, né? Então foi o que ele fez hoje. E graças a Deus, foi contemplado com o título e quem sabe com o melhor goleiro da competição. É uma emoção grande, né? De ser campeão. É pela primeira vez. E gratidão a todo mundo, o professor, né? Que teve os treinos. E se o roteiro tá bom, pode melhorar ainda mais. No Sub-12, houve emoção até o fim, com homenagens e gratidão. É o primeiro título, é muito emocionante, porque eu nunca tinha ganhado é a primeira experiência ganhando um título. Sim, foi muito emocionante, fiz homenagem pro meu avô. Eu prometi pros meus familiares que eu iria fazer um gol, ia fazer homenagem pro meu avô. Foi dito e feito, e eu fiz. Iracema, apesar de ter ficado com o vice, parabenizou sua equipe por ter feito um grande campeonato. Professor Evandro, campeão no Sub-14 e vice no Sub-12, também se mostrou bastante satisfeito com o desempenho da escolinha Bom Garoto. Primeiramente, eu queria agradecer a Deus pela honra e o privilégio de estar aqui hoje. Eu acho que é um dos maiores desafios e era o meu maior sonho estar com o Sub-14 na final do Jonathan Adriano, como Fênix. A gente fez parceria nesse campeonato. Eu quero dizer que eu sou minoria nesse espaço que a gente está hoje, que é o feminino. Mas é um sonho, né, realizado de estar aqui hoje. E apesar de nós sermos maioria na sociedade, a gente ainda é um pouquinho discriminado. Só que eu quero deixar bem claro que eu, de quatro modalidades que o Vargem Grandense colocou, eu fiquei em duas na final, como Raulina e como Jonathan Adriano. Então, assim, é um privilégio estar aqui hoje representando as mulheres numa competição onde a Vargem Grandense, que a maioria da competição, era masculina. E os meninos aí, que a maioria é lá do bairro Alto Alegre, né, representando o bairro Alto Alegre, Alagadiço, aquela região ali, onde não tem quadra poliesportiva, mas que fizeram bonito na competição, né? Com certeza, os meninos estão de parabéns, jogaram muito bem, né? Mérito do Bom Garoto, que também é um time bom, né? E é um
fizeram bonito e mereceram chegar na final hoje. Infelizmente, só sai um finalista, só sai um campeão. E foi mérito do garoto. E meus meninos estão de parabéns. Muito gratificante isso. Só vem coroar o nosso trabalho de longas datas, de dias árduos. E ser vice-campeão Vasco-Grandense Sub-12 e campeão Vasco-Grandense Sub-14, pra gente é uma honra, uma alegria. E principalmente ver a alegria dos meninos comemorando esse título, que pra gente é importante demais. Agora comemorar. E sobre a Copa Vasco-Grandense de base, foi o esperado o evento? Com certeza, com certeza. E a gente estamos no outro final aí do Sub-15 de campo, que é a Copa Vasco-Grandense Sub-15 de futebol de campo, que vai acontecer dia 11 agora. Com certeza, até porque no futsal a gente está começando agora, nossa praia é campo. A gente colocou sub-12, sub-14, sub-17. Sub-12 vice-campeão, sub-14 campeão. E na sub-17 a gente saiu no mata-mata, mas com muito êxito também. Nós pegamos um time superior a gente, que jogou melhor. E futsal é um mata-mata todo jogo, né? Se dormir, o adversário mata. Os meninos do Fênix, que são do Jonathan Adriano, nunca treinaram em quadra. Mas foram um adversário forte. A gente também nunca treinou em quadra. A gente tá treinando agora, tá com 2 meses que a gente vem aos sábados, né? Mas os meninos incorporaram o espírito de guerreiro, e de luta e de campeão, que foi o que aconteceu, né? E parabéns ao Jonathan Adriano, aos meus meninos, todo mundo, somos vencedores. Só estamos numa final, já somos vencedores. Quem ganhou o esporte, né? Quem ganhou o esporte, só até crescer o nosso esporte. Trabalhar com a base é árduo, é sofrido, mas é uma luta que dá frutos. Formamos cidadãos, além de atletas, formamos cidadãos de bem. E o Sub-17? Esse roteiro foi fiel. Ubra, camisa 2, uma final digna de aplausos. Hulk, só gratidão e agradecimentos. Sabíamos que ia ser um jogo difícil, né? Ubra é uma equipe muito qualificada, onde é bem conhecida aqui em Vargem Grande. Mas no começo a gente falou que o camisa 2 não vinha só para jogar, e sim para buscar o objetivo, que era ser campeão aqui nessa Copa Vargem Grandense. E ali no primeiro tempo ali a gente teve um desconcerto ali da equipe ali atrás, mas assim conseguimos se empenhar ali e podemos marcar o primeiro gol, que saímos com a confiança a mais. Então estamos felizes com o resultado, parabéns a toda a equipe, só parabéns ao professor Isaac, professor Fabrício, que tem apoiado esse grande projeto do Camisa 2. Só festejar agora, né? Só alegria. Campeão da Copa Vargem Grandense, e vamos em busca de mais. Valeu! A organização também se diz com sensação de dever cumprido. Com certeza. A gente falou no início do campeonato, deu uma entrevista para vocês, e dizer que as expectativas eram as melhores. E hoje vocês viram que o término aí foi muito bom. A gente chegou ao nosso objetivo. Primeiro, que era mobilizar crianças e adolescentes para mostrar seu talento. Tem muitos talentos aí, você viu, né? Dá uma valorizada. Segundo, a gente retomar com as categorias de base, que a gente tinha dado uma certa parada aí, e a gente retomou. E vamos continuar. Agora, resta fechar o texto com o nosso muito obrigado, futsal. Você é mágico. Você é sensacional.